Uma chance de gol para o Internacional, chute para fora do Alan Patrick, uma chance de gol por parte do Novo Hamburgo, uma defesa com o pé do Kehler num cabeceio sem ângulo dentro da pequena área, e mais não foi possível construir, nem por quem tenta, caso do Internacional, nem por quem reage, caso do Novo Hamburgo, que para estrear um treinador com pouco tempo de trabalho diante de um dos gigantes do futebol gaúcho faz uma partida acima da expectativa, o time do Edinho Rosa. Menezes dominou aqui no setor esquerdo, é o time do Novo Hamburgo chegando, Gaúcho abriu para João Vinícius, ganhou do Moledo, se meteu pelo meio na ponta esquerda, é falta, ele não deu. Fiquei com a impressão clara de falta em cima do Jonathan. Contra-ataque do Inter, Alan Patrick de três dedos, meteu para Pedro Henrique, altíssima velocidade, 140, 160, cortou o marcador, caiu, nada, ele não deu, Felipe. Não foi nada, o Pedro Henrique tentou o drible, o jogador do Novo Hamburgo fechou a porta para ele, tá caído no gramado, mão no rosto, segue o jogo e lá vai o Itaqui. Com o Itaqui, o Novo Hamburgo vem para o ataque, o lançamento é para Gaúcho, Vitão tá cortando, vai ter que parar porque o Pedro Henrique ficou, né? Ficou o Pedro Henrique. Até houve o choque, né, Debona? O Pedro Henrique tentou driblar o jogador do Novo Hamburgo, que colocou o corpo na frente e acabou desarmando o atacante do Internacional. Então houve o choque. O Pedro Henrique se bate no zagueiro do Novo Hamburgo, mas foi de maneira limpa a roubada de bola. A impressão que eu tive é que na hora que o Pedro Henrique faz o corte para driblar por fora o jogador do Novo Hamburgo, a bola meio que travou. Foi a sensação que eu tive daqui da cabine. Ele tentou o drible pro lado, mas acabou virando um drible raio-x. A bola não saiu pro lado para ele passar em velocidade do zagueiro. A bola foi muito perto do zagueiro que o desarmou. E o choque foi inevitável. E ele vinha em muita velocidade. O zagueiro do Novo Hamburgo é grande, a complexão física dele é grande. Nariz no peito. Aí é chão, né? Aí é que nem soco em boxeador, né? O cara toma no nariz, desce porque deu problema. Mais um 0-0 no Estádio do Vale. Evidentemente que o torcedor do Novo Hamburgo gostaria de ver o jogo, um espetáculo diferente. Esse torcedor que viu o Novo Hamburgo há 6 anos ser campeão gaúcho, num gramado de ótimas condições. Esse gramado onde o Inter jogou em 2013, quando da reforma do Beira-Rio, mas que agora, lamentavelmente, não apresenta boa. O torcedor do Novo Hamburgo não conseguiu comemorar gol aqui no seu estádio ainda, imagina só. Temporada começando, os times se renovando e na Lojas Quero Quero você também entra no embalo com infinitas opções para renovar a casa. Bora lá, Vini Moura! Tem um ponto, tá? O gramado é ruim, a dificuldade de jogar nele, né? Ela é explícita, mas o Inter tem que jogar com o seguinte plano. Para vencer esse jogo eu preciso de volume, pelo menos estar no campo do Novo Hamburgo. Desta forma o Inter não vai conseguir, como está agora, chegar ao gol. O que a gente imagina num jogo como esse é uma bola espirrada. Há pouco o Pedro Henrique recebeu um lançamento, o goleiro ficou parado porque o cruzamento foi muito forte, a bola travou, quase que o Pedro Henrique conseguiu chegar. Então tem que ter volume, tem que estar presente no campo do Novo Hamburgo para conseguir a vantagem, senão vai ficar no 0-0 amargando aqui nesse gramado horrível. O Inter vai mexer de novo, me parece, o Luca. Isso. O Luca está conversando ali com o Sidney Lobo, daqui a pouco vai entrar no Internacional. Essa imposição física que o Vini entende corretamente que o Inter deveria fazer para estar no campo do adversário e forçá-lo a errar, o Inter não conseguiu. Em parte, grande parte, pelo mérito do Novo Hamburgo, que faz uma atuação heróica, todo mundo se entregando além do que pode, em termos físicos, em termos de mobilização, tecnicamente nem se fala, para marcar o Internacional. E o Inter não ocupa, o Inter não avança, não bota 7, 8 jogadores no campo do Novo Hamburgo em nenhum momento desse segundo tempo. Lá vem o Inter, Bustos, ponta direita, meteu pra área, o cruzamento foi um chute que deu nas pernas do Matis. Lateral pro Inter, já cobrado, cobrança rápida, Maurício tabelou ali com o Bustos, Maurício levantou na entrada da área, corta de cabeça e tá aqui, sobrou pra René, olhou, fez bom passe pra Maurício, limpou pra esquerda, bateu, explode no Matis, sobrou pra Bustos, se meteu, cruzou, perde o gol, Wanderson embaixo do gol, Leonardo! Grande chance do Inter no jogo. Uma bola em que o Inter insistia pelo meio no ataque, acabou invertendo e aparecendo lá no lado direito para o Bustos, entrando na área na diagonal. Pois bem, ele fez um cruzamento rasante no meio do caminho, Wanderson se jogou, a bola parece ter tocado nele, seguiu para a linha de fundo. É só tiro de meta, teve a chance o Inter quando trocou, entrou o Luca 46 para a saída do Pedro Henrique. Mais uma troca do Mano, mexe lá na frente. Luca,
Mas foi exatamente isso que eu estava falando, Debona. O Inter tem que estar presente no campo do Novo Hamburgo. Pressionou, chegou ao gol, porque é superior tecnicamente. Agora uma subida do Vitão. Vitão e Patrick. Somar a altura dos dois aí dá... uns 5 metros de altura. E meio. Pulando, claro. O Vitão é o único jogador do Inter, tirando o Kehler, que é goleiro, mas o Vitão é o único jogador de linha que atuou em todos os 90 minutos de todo o gauchão até agora. É o único jogador que sempre foi titular e até agora não foi substituído. Torcedor do Novo Hamburgo se animou, hein? Se animou! Porque tem uma falta para cobrar aqui pela direita. É só uma falta pela direita, mas... avisa o torcedor, né? Tá pedindo pro Itaqui jogar lá pra dentro da área. Desta forma que as grandes oportunidades podem surgir aqui no Estádio do Vale. O Itaqui tá ali, ele tá dizendo qual é a jogada que ele vai fazer. Certamente uma jogada trabalhada nos treinamentos. 38 minutos e 20. Itaqui na bola, Wanderson fica à frente dele. Autorizado agora pelo Douglas Silva. Itaqui levantou na primeira trave. Ali está René para cortar de cabeça. Vai brigar Maurício. Perde a bola para Nicolas. Lá do outro lado, ela está sobrando para Maurinho. Chegou dividindo Johnny. Bate na marcação. Ganha a lateral, time colorado. O Novo Hamburgo tem a chance ainda de fazer o gol. Escanteio. Itaqui levantou o toque de cabeça para fora. É gol perdido pelo Kesley. Ele subiu completamente livre, Felipe. Ele mesmo, capitão da equipe do Novo Hamburgo, na cobrança de escanteio, subiu mais alto que a defesa do Inter e tirou do Kehler. Essa bola passou tirando tinta da trave. Quase que o Novo Hamburgo abre o placar no apagar das luzes, Debona. E aí vem de novo o Novo Hamburgo. Patrick fez a parede, ele contra Vitão. A bola cai aqui na esquerda para René. René consegue tocar uma bola apertada ali no meio para Baralhas. Baralhas consegue tocar mais à frente agora para Johnny. Meu Deus, falta, né? Johnny deu de canela lá na esquerda, só que na origem da jogada tem uma falta. A falta é pro Inter. 50 minutos, mais dois por jogar. Premier League, futebol americano, NBA e muito mais. Vem pra onde a diversão acontece, KTO.com. O Inter vai tentar uma das suas últimas escapadas. Lá na direita, quem domina é Bustos. Bustos volta, tem duas bolas no gramado, tem duas bolas em campo. Recuo do Bustos pra Kehler, no risco da grande área. Bate ela pra frente, mate. Outro de grande partida, o zagueirão careca ali do time do Novo Hamburgo. Não consegue dominar Johnny. Bustos vai atrás dela, melhor para Nicolas. Fez bem a proteção perto da linha lateral, lado esquerdo. Vai voltando, vai ficando numa zona perigosa. E perdeu, recupera Bustos. Mas estava ali como um anjo da guarda Kesley. Agora é a briga do Patrick contra o Mário Fernandes. Dobra Vitão, chuta a bola para fora. 51, vamos entrar no último minuto do jogo. Lateral para o Novo Hamburgo, que não tem pressa para cobrar. Tem jogador caído aqui na defesa. E o Arthur vem aqui para conferir, Leonardo. É, e agora com 51, mais essa provavelmente uma entrada ali para atendimento. Talvez suba mais um minutinho naquela placa que já apontou 7. Esse é o som do Estádio do Vale. Que o Novo Hamburgo está somando contra o Inter. Torcida organizada paranoia fazendo paranoia. A festa. É o campeão gaúcho de 2017. O lateral é para o time justamente do Novo Hamburgo, lá do lado esquerdo. Vamos ver se ele vai sinalizar mais um minuto ou não. Vamos fechar agora 52. 51 e 50 agora. Se não sinalizou, vai cobrar no lateral e vai terminar. Tá lá na bola Barbieri, cobrança de lateral para o time do Novo Hamburgo. O arremesso é para a área. Mário Fernandes mete a cabeça nela outra vez para a lateral. Subiu a placa. O torcedor não gostou. Né? Mais um. Ficou um minuto parado, né, Diori? Não tinha como não dar mais um. Mais um. Patrick, falta do centroavante, falta de ataque. Então é o seguinte, 52 e 15, falta para o Inter na defesa. Kehler tem muita pressa para bater, o jogador do Novo Hamburgo fica na frente da bola, o Novo Hamburgo não quer mais jogo, agora o cara foi lá, chutou lá para o lado. E o Inter tem 30 segundos para tentar fazer o gol da vitória. O Inter que vinha de duas vitórias seguidas com São Luís e Ipiranga, não consegue ganhar do Novo Hamburgo. Para na marcação do time da casa e nas dificuldades do gramado. Não consegue ganhar fora, tendo em vista que havia empatado com a Avenida em Santa Cruz. Falta no meio, falta para o Novo Hamburgo e o jogo vai terminar.
Tem mais um bolinho ali no meio, Baralhas chegou reclamando. Zagueiros do Novo Hamburgo tiveram grande partida, Martins e também o Kesley. Vai cobrar a falta o zagueiro e o jogo vai terminar no Estádio do Vale. 0-0, 53 jogados. O juizão já foi lá, já colocou o apito na boca, terminou! Festa da torcida anilada. Fim de papo no Estádio do Vale. 0 Novo Hamburgo, 0 Inter. Fim da quinta rodada, G4 do Gauchão, Bertoncello. É, o Inter segue sem vencer fora no Campeonato Gaúcho, Inter segundo colocado com 9 pontos. O G4 tem Grêmio com 15, Inter com 9, Caxias com 8 e São José também com 8 pontos. São os 4 primeiros colocados, Debona. Reportagem da Gaúcha, Felipe Duarte, Leonardo Acosta. Os jogadores do Inter vão caminhando, vão lá cercando o árbitro agora. Baralha saindo Edinho, lá, Edinho, Edinho, Edinho. Edinho Rosa canta a torcida. É, fazendo a estreia dele como técnico do Novo Hamburgo, Leonardo Acosta. É, e que ponto valorizado e comemorado, né, no lado do Novo Hamburgo. Até porque Sportivo perdeu, Imoré perdeu, já abre 2 pontos em relação a esses e já enfrentou o Inter.